Emily and Bear. It's crazy to think that my baby cousin is finally getting married. The other day he was destroying my school projects and being our Uncle João. Jokes apart. As we say in Brazil, you guys found the lid to your old cooking pan. So it's a perfect match. And there's always like a lid for everyone, but the hard thing is to find one. Instead of buying a gift, I decided to do this video so we could gather our entire family in Brazil and wish you the best. So please, I really hope you love it. It was intense, they're crazy, we are crazy. And yes, Emily, there's lots of Portuguese. Better start learning. I'm kidding. Have fun. Love you guys. Bé, aqui ó, nós já estamos fazendo, já que não estamos podendo ir aí para participar da festança, né? Aí nós estamos festejando aqui a nossa festinha em homenagem a vocês. Champanhe francês. Champanhe. Champanhe Santa. Salgadinhos brasileiros. E a turminha aqui, todo mundo comemorando para vocês aí. Beijão, tá? Emily, Marcelo, tudo bom? Aqui, como não podemos estar no seu casamento, nós estamos comemorando aqui mesmo, mas em homenagem a vocês. Beijo grande, felicidades, tá bom? Tudo de bom para vocês. Oh, Marcelo and Emily, we just want to wish you a great wedding, all the happiness in the world. E aí, Marcelo? You, professor? Everybody here is very, very happy for you, for you too. So your uncle, aunt, and cousin really wish you all the best in this world. Great wedding from Brazil for your family here. Nemes, falou bem? Nós vamos falar em português, né? Desejamos ao casal, ao casal Emily, Bear, toda a felicidade do mundo, que forme uma família cristã e que se curtam muito. Sabe, nós estamos aqui felizes por vocês, desejamos tudo de bom, tudo de bom para vocês. As meninas, tudo bom. Dá um abraço aos seus pais e sejam muito felizes. Porque eu parabéns. Sejam felizes, parabéns. Querido Marcelinho e Emily, né? Nós gostaríamos de estar aí, com toda certeza, mas, infelizmente, o momento não foi, assim, muito favorável, tá? E muita felicidade, muita alegria nesse casamento, tudo de bom e que Deus reine sempre entre vocês, né? Só com Deus a gente ainda, vocês vão ter paz nesse mundo aí. Tudo bem? Um beijo. Ele desceu? Ele bem, Marcelinho? Tudo bom? Viemos a gente parabenizar, né, pelo casamento que você está tendo. Estamos aqui, ainda vai fazer o casamento, verdade. Estamos aqui te dando todo apoio, precisar, toda felicidade. Pena que não podemos estar aí pessoalmente devido à pandemia, que aqui no Brasil a pandemia não existe. Mas de qualquer forma, cara. Não, espero também que vocês, pandemia? Seja o sogro. Pandemia, gente. Pandemia. Pandemia. Não, isso também. O poder aquisitivo também era e trabalho. Tempo, né? É verdade. E correria do dia a dia, enfim. não parabenizando, né? Desejamos você muita felicidade, muita prosperidade na sua vida. Tanto pra você quanto pra Emily, que eu não conheço muito, não sei muito sobre ela. Mas você escolheu ela porque, né, realmente deve ser a mulher da vida dele. Né? E que sua sogra sinta-se assim, a melhor sogra do mundo, né? Não só ela, você... como o de Marcelo também. Ivone, parabéns pra vocês, que uma nova vida começa e que dê tudo certo pra vocês. Beijo. Estamos com muita saudade de vocês, é claro, e infelizmente, né? A vida botou essa distância entre nós. É apenas uma das dificuldades que a gente tem na vida. Não conviver com quem a gente quer, que a gente ama, que é nosso parente. E você sabe que eu tenho um grande problema nas mãos. Mas eu agradeço a Deus. O que é? Olha como está a minha mão, se não está a mãozinha. Em Deus que eu confio, tá? É isso que me dá força. Quando tiver dificuldade, peça para ele, tá? Não sou exemplo nenhum para ninguém. Ele não quer sair, ele não quer fazer nada. Tenha fé que a vida você vai levar em frente. Ah, então. Sejam felizes, fiquem com Deus. A câmera tudo tudo? É isso aí. É isso. A vida é isso. Emily! Tudo de bom pra vocês. Todo mundo. Felicidades, viu? Coração. Feliz casamento. Confiança, força, fé. É isso aí, Pierre. Passeia bastante. Né? E olha, arranja uns filhotinhos. Uma vai chamar a Agatha.
Só pra zoar com ela. A gata. Vai ser aqui, né? A gata, isso mesmo. Felicidade pra vocês. Eu tô aqui do lado também, tá? E tem que ter. Vai no meu na vai lá, Zó. Ai! Ai, eu acho que é uma palavra que a gente sabe. The book is on the table. The book is on the table. Marcelo and Emily, we are so sorry that we can't come to the wedding, but we send all our love and hugs and kisses from England. We hope you guys have a wonderful wedding and spend your next years together in happiness. Bye. Bye. Good night, people of America. Yay. So, direct from London, it's just me, Paolo, and Ana Paula. So we are delighted to say thank you for inviting us to your wedding. Unfortunately, Brexit brought us to a kind of a financial bankruptcy. I'm kidding. And the most important is we are really happy for you guys. So Marcelinho, the famous bear, as we know since you were a little teeny like this. And Emily, welcome to the family. I won't do jokes about anything in relation to involving us, but yeah, we always like to put our fingers on. Yeah, so enjoy. We are married since 2016. Yes, please. Yeah, and it's been fantastic. Yeah. No. Yeah. Love, sex, and rock and roll. Yes. Yeah. Yay. But if you want to come for a honeymoon or something to London. Our house is open for you. Yeah, we have a big house now. We have a big house now, so you can just accommodate everybody. Wonderful. Invite Pasquale as well, my brother. Yeah, he never answers nothing. Yeah. Take care. Bye. Bear, muitas felicidades. Que Deus abençoe a união de vocês. Muito, muito sucesso para os dois. Que vocês sejam felizes, agradeço sempre. Que Deus abençoe muito o seu casamento. Desejo tudo de bom para você, meu filho, para a sua esposa. Que Deus abençoe essa união. Um abraço. Um abraço. Bear, muita felicidade nessa nova etapa da sua vida. Que você e sua noiva possam formar uma família tão linda quanto seu pai e sua mãe formaram nesse período. Abração, cara. Hey, Bear, tudo bom? Passando rapidinho para te desejar muitas felicidades nessa nova etapa. Tô muito feliz por você e tô com saudade, tá bom? Beijo. Hey, Bear. Hey, Emily. Tudo bem? Passando aqui para desejar tudo de bom nessa nova data, nessa fase nova de vida que vocês estão inicializando. E desejando tudo, mas tudo de bom mesmo. São pessoas especiais. Eu tenho um grande orgulho de estar perto, de ser amigo de vocês. E hoje é o dia mais importante da vida de vocês. Então aproveitem, sejam amigos, sejam parceiros, cuidem um do outro e sejam felizes para sempre. Porque isso é o que a gente deseja. Não pude estar aí, queria muito estar aí. Mas devido a muitas coisas não deu para ir. Mas ó, estou aqui torcendo para coisas boas sempre na vida de vocês. E outra coisa, vejo vocês em breve. Parabéns, felicidades, ok? Amamos vocês. Hey, Bear, nós queremos desejar a você e a Emily tudo de melhor nessa vida. We love you very much. And yeah, parabéns. Oi, Bear. Oi, Emily. Gostaríamos de falar muitas felicidades. A gente está feliz para vocês dois. Emily, você vai ter que aprender português. Daí, para traduzir todo esse vídeo para você, tá? Então, felicidades hoje, amanhã e todos os dias. Beijão, nós te amamos. Beijo, amamos vocês, ok. Hey guys, it's me again. Anyhow, I just wanted to wish you lots of love and happiness. Te amo. Tchau.